Tô bem acompanhado. E a hora que eles te pedem pra você ficar sozinho. E a mídia. Estamos mídia e youtubers aqui. Nossa, velho. Esperando pra embarcar para Los Angeles. Tá empolgado? Uhul! 10 horas de... 13 horas, né? A cara de alegria da galera. Bom dia. Bom dia, Tamani. Odeio muito voar. Bom dia, Coelho. Esse youtuber, cara, que história é essa? Só da manhã, o cara chama meio que consumadora, né? Todo mundo bem feliz mesmo. Muito feliz. Muito feliz. Todo mundo adora voar. E tem mais um voo de mais 3 horas. E mais um tempão de carro. E mais um tempão de carro. Mais um tiro na cara. Olha aí, chegamos, já descolamos nosso transporte. A gente tem só que procurar uma vaga agora, 395 ali no Ground Transportation Center. Ir pro hotel tomar um banho e comer, que a vida é boa. Tá feliz? Perdi um dia voando, né? Porra. Quem não me quer, sentindo, né? Um passado. Quem não adora passar um dia no céu, migrando dos povos? Wait. A Carmel, ele tinha falado isso, na real. Mala de muamba, vai voltar cheia, viado. Vamos ter quartos. Vou deixar as malas no quarto da Meda Sati e almoçar. Almoçar, muita fome. Muita fome pra caralho. Ai, gente, One Direction, olha, é um sinal. É um sinal. Será que ele vai voltar? Aqui é seguro pra caralho. Você pode andar com a sua câmera mais cara pendurada, ela assim, pô, ninguém vai fazer nada. Fora, não, isso não, porque é seguro. Ai, aí eu. Da polícia, né, aí você que deixa o seu seguro. É por aí. Estamos indo com ele, então, no Cheesecake Factory. A gente tá numa região muito foda aqui de Anaheim. O melhor é que a gente tá indo num restaurante de refeição às 10 da manhã. Puta, é mesmo, tá mega cedo, né, velho? Será que vai ter almoço? Acho que sim, né? Eu acho que não sei. Tá mega cedo. Interessa. Mas como que tiver, a real é essa. E a gente tá numa região muito foda aqui de Anaheim. A gente tá, tipo, num centro muito bom. Então a gente, tipo, 7-Eleven ali. Tem o Cheesecake Factory lá. E, aliás, ali tem vários restaurantes. Aqui tem um Subway 24 horas. Nosso hotel é ali, ó. A gente tá nos Estados Unidos. Não fala Wi-Fi pro peão, ele já fica tipo... Opa, outro... Wi-Fi é tipo Gnu, né? Quando escuta o lobo, assim, o Gnu no meio da floresta. Faz o Gnu. O peão que tá lá assim no mato, né? Wi-Fi! Já levanta, já. Ouvindo assim, ó. Então, estamos aqui, pedimos um Uber para 6 pessoas, tem o Uber XL. Uber funciona muito bem em Los Angeles, essa é a real. Eu tô com o líder do Dabiano. Oh, você viu? Tu não falei com você, você viu nossos vídeos no Log BR? Todo vídeo, o meu e o seu, tem a gente se agarrando. Então é, todo vídeo nosso é muito bromance, tá ligado? É muito bromance. Tipo, todo mundo, chega lá. Aí você? A gente abraçando, assim, sabe? Mas é sério, todo vídeo meu com o Patife é bromance. Tem muito. Gente, tô muito sem dinheiro, então decidi comprar pouca coisa. Não vou comprar muita coisa, não. Só isso aqui, ó. Então, ainda bem que eu sou pouco consumista. Aí eu vejo o Cassati com o Damiani e eles são mais consumistas. Não sou eu. Mais consumista, a gente tem trabalho pra fazer. Aí muita coisa eu vou falar, o que você tá comprando? Porque eu tenho que trabalhar. É bem consumista. Não, eu tenho muita coisa pro meu trabalho também, porque isso aqui na real é o cenário. Então sim, é muito você importante. Pode justificar, isso é super importante. É muito importante que eu compre. Vocês acham que a gente tá comprando isso porque a gente é fútil? Não, fútil? Nunca. Não. Gente, não dá pra não comprar tudo nesse lugar. Tudo, tudo. É tudo muito legal. É, que boa. Você nunca apareceu?
Manos, olha esse prato de comida, velho. Tá, olha o lanche do Pyong. Deixa eu filmar. Sai, filma. Assim eu não consigo aparecer. Vai. Calma aí, faz tá como é que. Você tá filmando? Tá filmando já? Tá com tempinho em cima, não tá? Vai. Até um show, esse bagulho aqui é muito bom. Chegou a minha comida, esse hambúrguer com double bacon. Aí, Patife, tá... ó, Patife, agora double passa por debaixo da mesa, vai. Só os cachorros, só os cachorros. Diga a comitiva que tá indo. Pro coquetel de boas-vindas. A galera tá toda aqui, ó. Ratão está aqui ao meu lado esquerdo, ele tá desse lado aqui. Eu aqui sou. Aqui, ó. Mãozinha show! A galera toda indo pra convenção entre mídia e youtubers. E eu vou filmar algumas coisinhas lá pra vocês. Mano, é nóis. Vida pra esse momento aqui, ó. Caralho, velho. Lisa de outro dia.